Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Sniper Games. Bom galera, chegando aqui o restante das minhas compras do dia 14/7 do ano 2024, né? Tempo aí até recorde, sempre estava recebendo produtos aí do AliExpress aí com a média de 11 a 15 dias, né? O teclado, como o mousepad, chegou um tempo recorde aí, né? Com 8 dias, né? Após efetuar a compra. E esses aqui, o restante da compra do dia 14 chegou com 10 dias, né? Hoje, 24/7 do ano 2024, né? Aqui minhas keycaps, né? Branca aqui. 129 peças, né? Aqui o fone esperado, né? O Benuni 06 aí, né? O headset sem fio é custo-benefício, né? O valor final aí ficou bem próximo dos R$120. E aqui essas coisinhas aqui para com as cerdas macias aqui, né, para fazer a limpeza aí do teclado, né. Vou abrir aqui e já mostro para vocês, né. Depois eu faço um vídeo aí específico para o fone aqui headset. E por inscrito do canal que perguntou aí por que eu tô utilizando o teclado Redragon ainda, né, o K557, galera, é porque eu não tive tempo ainda de baixar o software do Aula F75, né, e testar ele aí. Tá guardado ainda. Infelizmente eu não tive um tempo aí de já desmontar isso aqui tudo, né? Agora que chegou aí meus periféricos aí novos, tava aguardando chegar para fazer uma nova montagem aí do setup, né? E aqui tirar esse mousepad aqui, né? Custo-benefício aqui da Sharp, que é 70x30. Guardar o teclado, colocar aí aquele mousepad vermelho com azul, que é uma réplica do custo-benefício da Tiger, né? É uma mousepad ali só para colocar o teclado em cima e utilizar o mousepad aí Speed, aí um mousepad já profissional, e passar o feedback para vocês aí. Tirar aqui, né, o headset sem fio Benuni. Bom galera, a caixa íntegra amassou um pouquinho com a pressão, mas é normal. O importante é o fone não sofrer avaria, né? E tá aqui, galera, o headset sem fio Benuni. Seu microfone aqui na vertical, né? Muito leve. Aqui uma cópia do Logitech, né? G435. Muito leve o fone, viu? Então eu vou mostrar aqui a regulagem para vocês, ó. O outro lado aqui é a mesma coisa. O microfone já mostrei para vocês, né? Que é na vertical. Você pode usar em qualquer lado, né? Não vai interferir tanto. Se quiser usar desse lado aqui para o microfone do lado direito ou para a esquerda, né? Não vai mudar tanto não, beleza? Ô galera, falei bobagem aqui, retificando, né? Eu acabei falando mudar, não tem como mudar o lado pro lado direito, né? Só apenas utilizar o microfone na esquerda. Vai me desculpando aí, retificando aí já. O microfone aqui só tem como utilizar no lado esquerdo, que se você for para usar o lado direito vai ficar ao contrário, né? O manual, né? O manual aqui da Benuni, seu cabo aqui para carregar e o dangozinho aí para utilizar 2.4 GHz, beleza? Aqui, galera, a bateria aqui, né? 500 mAh, né? Eu vi pelo site aí que fala que ele dura uma média até 63 horas, né? Mas não acredito nesse tempo todo, mas enfim, tem que testar. E lembrando a vocês que esse headset aqui é custo-benefício, como outros, aí o VGN VXZ V1, não tem como utilizar, né, ele carregando, beleza? Se você colocou para carregar, não tem como utilizar o headset. Aí por isso que é bom você ter um outro headset aí, né, que seja sem fio ou com fio, enquanto esse aqui carrega, vai utilizando outro fone, né, headset aí. Que nem ali eu tenho o Fifine H6 com fio, então agora tem um reserva aqui já
essa questão de fio que atrapalhar ou que dá nó, que já incomoda, né? Não vai atrapalhar. Galera, aqui lacrado o jogo de keycaps, né? Branca. Opa, aí. Tudo certinho aí lacrado. Como as keycaps aí, a parte embaixo aqui transparente, né? Com certeza a iluminação aí vai ficar bem mais forte, né? Com essas keycaps brancas aí. Depois eu vou utilizar o keycap como veio, né? O padrão aí do teclado, o Aula 75, né? Que eu comprei o modelo Glacier Blue, né? Aí eu vou utilizar ele, o padrão original, depois eu mudo as keycaps aí para fazer um teste. O último aqui, galera, é aqui para fazer a limpeza, né? Pincelzinho aqui. Tem aqui para fazer a extração das keycaps, ó. E ó, fazer a sua limpezinha aí. Galera, aqui é a compatibilidade, né, com fone o Binune, né, 06, compatível com o computador, né, Mac, o PlayStation 4, né, o PlayStation 5. Então, resumindo, não pega no Xbox, beleza? Aqui toda a especificação aqui da ficha técnica, né? Aí tem uma voz que vai avisar em inglês, né? Quando você desativa o microfone e ativa o microfone, né? Microphone on, microphone off. E quando ele descarregar, né? Lembrando a vocês que tem que botar para carregar e não tem como utilizar o microfone carregando. Galera, muito bonito ele aqui na cor branca com cinza, né? Macia as iPads dele, né? De tecido, ó. A articulação aqui você consegue torcer ele todinho, tem a regulagem e imita muito o headset, né, sem fio aí da Logitech, né, o G435. Muito leve e ótimo aí custo-benefício. Foi mais barato que aquele lá com fio. Aquele lá foi próximo de R$150 e aqui não saiu R$120. Bom, galera, agora que minhas compras da promoção do dia 14 do 7 chegaram todas, né? Vou fazer aqui uma mudança do setup, né? E depois eu mostro tudo que eu comprei. Fiz mais uma compra aí bem próximo de encerrar, né? Já aos 45 do segundo tempo ali do dia 20, né? Que encerrava a promoção aí com desconto. Comprei mais umas coisinhas, né? Como a light bar, né? Que fala que é para fazer, coloca aquela iluminação por monitor, né? Vou fazer uma mudança também do monitor, né? E tem outras coisas que eu comprei aí, mostro para vocês. Aqui, ó, aqui um suporte, né, para telefone, né? Você colocar o seu telefone certinho aqui. Um relógio, né? Aqui já com a data, né? O dia e a temperatura aí, né? Em graus Celsius. E meu abajur. Deixa eu iluminar aqui para vocês. Vou desligar aqui o flash agora. Desliguei, né, a luz do meu quarto aqui. Caso quiser deixar tudo apagado, né? Se tiver mousepad aí com iluminação RGB, o teclado aí você deixa desligado, né? Como se você utilizar mouse sem fio, não vai ter iluminação, né? Aí você pode controlar aqui a questão da estrela. Aqui é o branco frio, você pode colocar também o branco quente, que fica a iluminação mais fraca. Você pode controlar aqui a intensidade, né, da iluminação, ó, mais fraca, colocar bem mais fraquinho, mais fraco ainda, no mínimo, né? Aí, ó, agora sim. Aí se quiser colocar outra cor, ó, vai mudando, ó. Beleza? Aí colocar a cor que tudo azul aqui, ó. Aí pode também aqui aumentar, ó, para ficar mais forte a iluminação, ó. Aí, tudo azul. O controle aqui para você programar, ó, a bateria e tudo, você programar aí a hora de desligar e tudo, ó, se você quiser deixar ligado por 1 hora, por mais de 1 hora, beleza? Uns enfeites, galera, só para combinar mesmo e enfeitar aí o setup, né? O reloginho aqui também legal. E o suporte aqui para headset, né? Comprei mais, me arrependi de não ter comprado mais um para chegar tudo logo de uma vez, mas a compra aos 45 do segundo tempo, comprei mais outro suporte, já que eu tenho 2 fones aí, né, de qualidade. Agora vou mostrar uma promoção para vocês aqui.
Meu nome é Rafael, né? Para quem não me conhece. Caso eu não tivesse o mouse Zaop Z2, eu compraria, galera, o Deluxe, o M800, né? Aqui tá um preço mais caro, né? Surreal, acima de $50, já com receptor, dependendo da bateria, se é 600 mAh ou 300, né? Mas esse aqui seria a minha segunda opção. O primeiro era o Zaop, segundo era o Icote G23 e depois o Deluxe M800. Aí o G23 tem o mesmo sensor, né? O PAW 3395. Agora a versão Pro, né? Ele até 8000 de poly rate, né? Ele já tem um novo sensor aqui, ó. Ele já é o 3950. É só o Icote G23 normal mesmo, que ele tem um sensor mais antigo. Agora tem um novo sensor, né? Então a gente tem que falar o que tem atual. Aí tem essas cores aqui, né? Eu compraria o vermelho ou o branco, que eu acho bonito. Tem o laranja para quem gosta, ó, o branco. Esse aqui, o amarelo vai estar mais para um limão, né? Aqui a versão Pro, aqui, ó, laranja. Aí, ó, o preço lá já é surreal, ó. A versão Pro. O vermelho Pro aí, ó, muito bonito, né? Já com o novo sensor. E o branco aqui, para quem quisesse. Teve uma promoção aí, mas não tava muito vantajoso não. A versão Pro tava muito cara. Então seria, primeiro, Zaop Z2, primeira opção. Segunda opção, o Icote G23 e depois o Deluxe. Compraria. Que é mouse para pegar da Palm, né? Com uma média aí até 4 centímetros de altura. E o comprimento seria até 12,7, né, centímetros de comprimento. A altura, a profundidade aí no caso 4 centímetros, né? E a largura até 6,6, que seriam as dimensões ali, né, do mouse da Rendragon. Aqui é 123 milímetros, né, 12,3 centímetros de comprimento. A profundidade, a altura no caso é 4 centímetros. Eu esqueci, foi a largura, se eu não me engano, acho que é 6,4, no caso 6 centímetros e 4 aí, né? 6,4 centímetros de largura, no caso 64 milímetros, né? Mousepad, né? Para quem aí não gosta de mousepad speed, né? Que é um mousepad aí control, né? Aquele para agarrar mesmo o mouse aí para jogar, não sei, um Valorant, né? Ou um CS aí, principalmente o CS2, né? Mas o Valorant aí, no caso aí, que é o mais recomendado aí, eu utilizar um mousepad control, né? E esse aqui é aquele mega ultra control mesmo, esse mousepad, o Black, né? Ultra Black aí da Melody, né? Ele é um mousepad caro, né? Mas faz a jus aí, diz que é o que mais garra o mouse aí. Então, por exemplo, quem precisa aí utilizar esses jogos rápidos, né, de movimentação e tudo, e quer agarrar um pouco ali o mouse na mira, alguma coisa, tem essa opção aí. Porém vai beirar os 200 conto aí, né, galera, no preço final. Lembrando a vocês aí, quem não comprou ainda, quiser comprar aí alguma coisa aí que interessante aí no site AliExpress, tem que comprar até o dia 26, né, que a partir do dia 27 já vai ter as novas taxas nulas aí, beleza? Bom, galera, vai me desculpando aí dos vídeos meu ficar bem longo, eu não consigo falar rápido, falo aí bem devagar e sempre bem explicativo, né? Desculpa aí gaguejar um pouco aí, às vezes fico nervoso na hora da gravação e foge um pouco as palavras aí. Mais uma vez aqui, vou fazer a mudança, não fiz ainda do meu setup aqui, né? Agora que chegou a minha lista aí do dia 14 completa, agora é só fazer a mudança. E tá vindo mais produtos ainda que eu comprei, né? Como citei para vocês aí, depois eu mostro quando chegar, provavelmente aí só na outra semana. Agora aguardar uma promoçãozinha no monitor aí. Tô querendo pegar aí uma mudança de 27 polegadas, né? Aqui é 19 de 60 Hz da Samsung, né? A tela aqui é LCD. Pegar aí um monitor de 27 polegadas, tela aí Full HD IPS com 1 milissegundo aí, né? E os Hz aí de 144 ou 240. Eu tinha uma preferência pelo 240. Eu vi que os preços aí do monitor e 240 Hz aí, principalmente aquele da LG, né, Ultra Gear, tá uma média aí 1.500 para 1.600. E já o de 140 Hz, né, uma média aí quase R$ 1.100 que eu vi no site aí que vende, beleza?
Então, se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar o like de vocês. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações, para quando tiver vídeo novo no canal, ser notificado imediatamente. Até o próximo vídeo, galera. Aqui é o Switch hatch Otemu, que é muito criticado, ó, e faz barulho. Todo switch linear, né? Hatch faz barulho.